Uma pesquisa da Abrazel, Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, revela que há um aumento de mais de 30% nas vendas nesses estabelecimentos. Os fatores para o crescimento estão relacionados à Copa e comemorações de fim de ano. A reportagem vai mostrar isso aí, pode balançar. O dono deste estabelecimento no centro de Governador Valadares garante que nos últimos 2 meses a clientela aumentou cerca de 35%. Um dos motivos para o crescimento é a conexão Qatar 2022. Coincidiu que a Copa esse ano ela veio juntamente com o final de ano. Então novembro e dezembro para a gente tem sido totalmente atípico. É uma coisa que eu particularmente nunca peguei aqui no setor de bares e restaurantes. A expectativa é melhor, o movimento ele já aumenta justamente por ser final de ano, o número de confraternizações aumenta, as pessoas saem mais devido ao calor, devido a ser final de ano e agora com motivo maior por conta da Copa. Então a expectativa é das melhores possíveis e torcer para o Brasil chegar até a final para continuar com esse movimento melhor. De acordo com a Abrazel, 2 fatores colaboram para o crescimento das vendas nos estabelecimentos. São eles as transmissões das partidas e as confraternizações de fim de ano. De acordo com o presidente do Sindicato de Hotéis, Restaurantes e Bares de Governador Valadares, os estabelecimentos na cidade acompanham o percentual da pesquisa revelada pela Abrazel. Todo final de ano a gente tem esse aumento de demanda natural. Logicamente que com a Copa do Mundo você tem um aumento natural também, quer dizer, uma coisa que ajuda mais o movimento do final de ano. A gente já tem bastante confraternizações no final de ano e junto com a Copa do Mundo, que é uma festa internacional, nada melhor para os bares e restaurantes, né, para poderem aumentar mais a sua demanda. Acho que é uma pesquisa bem pertinente. Marcelo ainda frisou que houve novos empreendimentos na cidade. Que, querendo ou não, é um ambiente muito interessante para que quem está querendo empreender nessa área de entretenimento, né, de restaurantes e bares, o bar mais fácil do que o restaurante, mas sim um público bem mais cativo, né, vamos dizer assim, mais fiel.